padroeira da América Latina. Isabel, apelidada Rosa em virtude de sua beleza, é a primeira santa do continente americano. Modelo de penitência e oração. Viveu a simplicidade da vida laical na ordem terceira dominicana. Na serenidade, em meio às muitas provações, imitou Cristo, pobre e crucificado. Alegremos-nos todos no Senhor, celebrando este dia festivo em honra da Virgem Santa Rosa de Lima. Conosco, alegram-se os anjos e glorificam o Filho de Deus. Enquanto recebemos a procissão de entrada, cantamos o número 440. Mesmo que o sol não brilhasse, eu sei que o Senhor me ama. Mesmo que o mar secasse, eu sei que o Senhor me ama. Ele me ama com amor, Ele me chama. Os que se gloriam no Senhor sabem que tudo receberam dele.
até mesmo o que há de mais precioso, o tesouro do reino dos céus, ouçamos. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quem se gloria, gloria-se no Senhor, pois é aprovado só aquele que o Senhor recomenda, e não aquele que se recomenda a si mesmo. Oxalá pudesseis suportar um pouco de insensatez da minha parte. Na verdade, vós me suportais. Sinto por vós um amor ciumento, semelhante ao amor de que Deus vos tem. Fui eu que vos desposei a um único esposo, apresentando-vos a Cristo como virgem pura. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vós jovens, vós moças e rapazes, louvai todos o nome do Senhor. Vós jovens, vós moças e rapazes, louvai todos o nome do Senhor. Louvai o Senhor Deus nos altos céus, louvai-o no excelso firmamento, louvai-o ante os seus, todos louvai-o, louvai-o legiões celestiais. Vós jovens, vós moças e rapazes, louvai todos o nome do Senhor. Reis da terra, povos todos, bendizei-o. E vós, príncipes e todos os juízes, e vós, jovens, e vós, moças e rapazes, anciãos e criancinhas, bendizei-o. Louvem o nome do Senhor, louvemo-nos todos. Vós jovens, vós moças e rapazes, louvai todos o nome do Senhor. A majestade e esplendor de sua glória ultrapassam em grandeza o céu e a terra. Ele exaltou seu povo eleito em poderio. Ele é um motivo de louvor para todos seus santos. É um hino para os seus filhos de Israel, este povo que ele ama e lhe pertence. Vós jovens, vós moças e rapazes, louvai todos o nome do Senhor. Temos em pé para reclamar o Santo Evangelho no número 61. Vai falar. Pode ser
as qualidades e as virtudes que nós descobrimos em cada uma das pessoas. O campo pode ser a nossa casa, o nosso lar, quando nós descobrimos nele aqueles valores, aquelas qualidades que, na verdade, mais do que nos afastam, nos unem, nos tornam próximos uns dos outros. O que Jesus quer, na verdade, nos ensinar aqui é que para que nós tenhamos paz, para que nós tenhamos alegria, para que nós sejamos felizes, nós precisamos, primeiro, descobrir aquilo que nos proporciona a verdadeira felicidade, aquilo que nos proporciona a verdadeira alegria. E isso não descobriremos fora. E isso não cai do céu como se fosse uma folha que cai da árvore. Isso implica e exige de nós um trabalho. Exige a procurar. Muitos de nós choramos, reclamamos da vida e nós não procuramos, não nos mexemos. Queremos que dentro da nossa casa haja paz e nós nada fazemos para conseguir essa paz. Nós queremos ter uma vida de qualidade e nada fazemos para que isto aconteça. Nós queremos a pacificação. Nós queremos a reconciliação e nada nós fazemos para alcançarmos essa reconciliação. Pensamos com o perdão, a misericórdia, a ternura, a bondade, é alguma coisa que cai do céu. Meus irmãos e minhas irmãs, do céu não cai nenhuma folha se nós não corrermos atrás. As coisas não se conseguem assim tão facilmente. As coisas se buscam, se procuram, e lutando, e permanecendo firmes, diz Jesus, que nós conseguiremos alcançar a vida eterna. O reino dos céus é comparável com uma pérola preciosa. E todos nós podemos ser pedras preciosas, mas essa pedra preciosa, essa pérola preciosa, ela nos deve obrigar a nos desfazermos do passado. Um post que escrevi hoje no meu Facebook e no Instagram, eu dizia que muitos de nós paramos no tempo, reclamamos por tudo e de tudo. E às vezes a tentação é olhar para trás. Ah, aqueles tempos. Ah, no tempo de ontem era melhor. E a gente se esquece que o melhor tempo não é o que passou, não é o que virá. O melhor tempo é o tempo de hoje. O tempo em que nós estamos vivendo é o melhor. Não existe o tempo ruim. O tempo ruim que eu faço é o de nós. Ou nós, enquanto indivíduo, pessoal, ou nós, enquanto todos. Porque somos nós que estragamos o ambiente e também somos nós que melhoramos o ambiente. Somos nós que construímos. Mas para construir, exige-se de nós esforço, sacrifício, luta. E uma luta contínua. Pois somente buscando, somente lutando, somente procurando é que nós conseguiremos, de fato, descobrir e encontrar os valores, as qualidades e as virtudes que estão dentro de nós. Isso exigirá de nós mortificação. Isso exigirá de nós renúncias. É o que Santa Rosa de Lima fez na sua vida. Ela é apelidada de Rosa, por causa da sua beleza física. Mas o nome original dela é Isabel. Ela não se deixou levar pela sua beleza física. Ela até poderia, inclusive, vangloriar-se. Poderia exibir-se, como a gente costuma dizer. Como todo mundo admirava a beleza dela, ela poderia exatamente se vangloriar, como diz São Paulo nessa segunda carta aos Coríntios, capítulo 10, versículo 17, passando para o capítulo 11, versículo 2. Oxalá pudesse suportar um pouco de insensatez da minha parte. Na verdade, vós me suportais. Sinto por vós um amor ciumento, semelhante ao amor que Deus vos tem. Fui eu que vos dispusei a único esposo, apresentando-vos a Cristo como virgem pura. Esse texto nos remete exatamente a Isabel. Santa Rosa de Lima, em virtude da sua beleza, e também a primeira santa da América Latina. Por que se destaca e o que se destaca? Ela é de fato
modelo de penitência e oração. Viveu a simplicidade da vida religiosa, laical e erudita, na terceira ordem teresiana, terceira dominicana. O que é que ela buscou de novo mais de ser firme? Nas perseguições, era muito firme, porque sabia aquilo que Jesus dizia: é permanecendo firmes que nós salvaremos as nossas almas, as nossas vidas. É buscando a verdadeira paz que nós alcançaremos a paz. É lutando pela sobrevivência religiosa que nós conseguiremos o paraíso. Mas isso não está longe de nós, está dentro de nós mesmos, está escondido no coração de cada um de nós. Isso não está longe de nós, está escondido dentro da nossa própria consciência. Isso não está longe, nem fora do nosso alcance. Isso está conosco, dentro da nossa própria casa. As pessoas com quem nós convivemos são os tesouros. Tesouros que nós precisamos lapidar. Tesouros que nós precisamos polir. Assim como se costuma dizer, o ouro se prova pelo fogo, também se diz que a vida boa se alcança no sofrimento. O sofrimento ensina-nos a arte de perder. O sofrimento não nos deve afastar, antes pelo contrário, nos deve aproximar. O sofrimento não é em vão que se diz, é no sofrimento, quando a vida está na pior, que se reconhece os verdadeiros amigos. Isso significa exatamente provar quem são os nossos verdadeiros amigos. Porque os falsos amigos, quando nós estamos na pior, desaparecem. Os amigos que se aproximam só quando nós temos dinheiro, esses não são verdadeiros amigos. Os amigos que estão do nosso lado só quando nós estamos com saúde, esses não são nossos amigos. Os verdadeiros amigos são aqueles que passam por cima dos sofrimentos, das nossas angústias, dos nossos medos, e vão cavocando, vão lapidando e vão procurando até descobrir a beleza que nós trazemos na alma. Este é o tesouro escondido no campo. E esta é a pérola preciosa que faz com que a gente venda tudo e compra aquela pérola. São os verdadeiros amigos. Quem são os verdadeiros amigos? São aqueles que nos atraem para Deus. Aqueles que nos conduzem para Deus. Santa Rosa de Lima é uma dessas pérolas preciosas. Vamos imitar as suas virtudes, as suas qualidades, para que um dia possamos vê-la face a face, lá no céu, onde com São José, o nosso padroeiro, Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Nossa Senhora sobre vários títulos, bem como todos os santos e santas, que na linguagem de São Paulo combateram um bom combate, terminaram com êxito a sua carreira, guardaram a fé, souberam amar mais do que qualquer outra pessoa e qualquer coisa, hoje estão contemplando Deus. Nos uniremos com eles um dia, se tudo nós vivermos de acordo com aquilo que esses homens e essas mulheres buscaram, acharam e encontraram. Vamos agora nos colocar de pé, vamos pedir que Santa Rosa interceda por nós junto de Deus, dentro de todos os santos e santas, fazendo a nossa oração da comunidade. A cada uma das preces e das intenções, vamos responder: lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Por intercessão das santas mártires, concedei, Senhor, à Igreja a fortaleza nas provações. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Por intercessão das santas virgens, concedei à Igreja a fecundidade apostólica. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Por intercessão das santas viúvas, concedei à Igreja manifestar ao mundo vossa caridade. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Por intercessão das santas mães, concedei à Igreja transmitir a vida divina e a salvação. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja. Por intercessão das santas mulheres, concedei à Igreja valorizar a participação
e a contribuição feminina na vida eclesial. Lembrai-me, Senhor, da vossa Igreja. Tudo isso nos pedimos, ó Deus nosso Pai, pelo Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Nosso canto de ofertório é 434. Mas eu posso te dar. Assistidos por tão grandes testemunhas, possamos correr com perseverança no certame que nos é proposto e receber com eles a coroa imperecível por Cristo nosso Senhor. Enquanto esperamos a glória eterna, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Agradado Pai, nosso Santo e fonte de toda a santidade, santificai vós essas oferendas e derramai sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçado livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças, o partiu e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando em vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos
de estar aqui na vossa presença e observando. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, e dá-nos participarmos da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, e todos que neste mundo nos serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, e dizemos, Pai nosso, Pai do céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não o deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto ainda a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não vês os nossos pecados, mas a fé que é na vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Amen.
Senhor nosso Deus, pela participação do corpo e no sangue do vosso Filho, concedei-nos apreciar de tal modo os bens que parecem e perecem, que a exemplo de Santa Rosa de Lima, cresçamos na caridade e alcancemos os bens eternos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos. Só que cada um de nós descubra o tesouro que está escondido no seu coração, desfaça-se de tudo e corra atrás desse tesouro como Santa Rosa de Lima. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.